Bruna tá se arrumando ali. Tá aqui a nossa Royal Enfield. Estamos num evento na Casa Rural, cara. Mas vocês estão ligados que eu não sou esse cara do evento, né? Eu não consigo ficar muito tempo. Então vamos pegar a moto e vamos ali pra Barra do Ribeiro ver como é que tá a orla. Sou Fabrício Conrado, estamos no canal Motorismo. Vamos dar. E o bom que é, tá domingo, tá todo mundo no evento, a pista tá vazia, cara. Poucos motociclistas ao retorno da capital. E que vocês estavam ansiosos por algumas viagenzinhas com a Royal. Essa daqui é bacana, hein? Vamos ali numa praia de água doce, na maior laguna do mundo, na Lagoa dos Patos, chamada Barra do Ribeiro, pois é a barra do Arroio Ribeiro. Vamos conhecer ali porque é bonito, bem bonito. Uma das primeiras praias no interior, no caso, de água doce que nós temos. Entrando. Olha o Leonor ali, ó. O Leonor é o carro da moto dele, né? Que é um carro preto da moto. Leonor. Ó, restaurante. Ah, o que tu acha? E Felipe de Churros. Ah, eu não vou, mas eu queria. Eu não vou, mas eu queria. Olha que beleza. Fábrica de gaiteiros, e lá embaixo tá lotado, né? Pra uma outra praia. Ah, é, tem a praia lá no... que as... tem o pier, né? Sim. É, tinha me esquecido. Tô confundindo com Tapes. Tapes é bacana também, mas o Barra do Ribeiro é mais legal, a barra. A praia. Eu vou mostrar pra vocês. Que legal ali, ó. Vou passar esse carro aqui, que ele não pode passar uma quebra-mola, ele vai ficar parado ali por causa da vida, que se chama lixo. Daí a gente passa. Mai. Fazendo essa de cedo. Com um. Que legal, ó. O rio trouxe bastante sujeira, mas olha que legal essa orla aqui. Tem figueiras para ficar, deck, pier. A gente não foi até o farol aquela outra vez, né? Não, nem tinha, eu acho. Nossa, tá, todo mundo saiu de lá, teve a mesma ideia. Todo mundo teve a mesma ideia. A Bruna, rainha da farofa. Olha a cara da Bruna, que de felicidade. Eu pegando meio vazio na beira da praia, show de bola, me belisca. Então chegamos na Barra do Ribeiro, olha a praia que é fuder. Vamos lá agora. Vamos conferir o farol ali e esse moles aqui pra ver como é que é. Da última vez que a gente veio aqui, tinha só um pierzinho de madeira ali, agora tem uns moles com farol lá no fundo, ó. Vamos lá conferir então. Uma ventorreia tá aqui e é, cara, uma prainha grudada aqui em Porto Alegre, uns 78 quilômetros até a faixa, depois, né, uns 80 então, quilômetros, passa os barquinhos, a vela e coisa e tal, natureza. E cara, churras ali na beira da praia, hein, melesca. Ainda bem que a gente saiu agora aí pra dar essa banda com a Royal, nos lembramos, bah, vamos dar uma passada, tá em tempo ainda, o sol tá deixando, tá começando a abrir o vento. Então, ó, show de bola. Que baita domingo. Acho que dá pra ver que, acho que é Guaíba, não é Porto Alegre. Deixa eu ver. Lá naqueles morros com aquelas antenas, ó.
Essa que foi a Barra do Ribeiro, aqui tá o Farol aqui atrás e Dama Sua da Bandia com a Royal Enfield Classic 350. O que vocês acharam? Eu achei do caralho. Um abraço pra vocês, até o próximo vídeo. Vamos lá.